salve sobreviventes, tudo tranquilo, Iago Games mais uma vez na área, novo vídeo de Ark Mobile. E no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês tudo que vocês precisam saber sobre os colares, galera. Mas antes, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreva, se ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, saindo vídeo novos no canal todos os dias a partir das 10. E você que é novo por aqui, galera, já arrebenta aquele like que ajuda demais o canal e verifique se o sininho das notificações estão ativados para você receber todos os vídeos. Bom, sobreviventes, como vocês sabem, já temos tudo que você precisa saber aí sobre vários itens aqui no Ark Mobile. Já fizemos aqui dos consumíveis, dos festins de todos os buffs, já fizemos de balme, ursinhos, balinhas, brinquedinhos, fizemos também dos soros, galera. Então, se você não viu, vale muito a pena. Existe uma playlist aqui, tudo que você precisa saber, onde lá tem vídeo sobre todas essas coisas, tá? Eu vou deixar o card aqui em cima. Estações, engramas, e faltava só os colares pra gente fazer, galera. Bom, atualmente no Ark Mobile existem, se não me engano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tipos de colares, tá, galera? Eu estou aqui com 6, falta só um, que é o cravado, tá, galera? Mas eu vou falar dele também, mesmo não tendo ele aqui. Então, existem 7 tipos de colares, galera. Iniciando-se com o colar metálico, temos o colar simples, o cone da vergonha, a bandana, o colar confortável, o colar de corrente de ouro e o colar cravado, tá, galera? Cada um deles tem um atributo e tem uma coisa diferente. Então, nesse vídeo, eu vou falar cada um pra vocês. Iniciando-se com o colar simples, galera. O colar simples ajuda a melhorar seu domínio, aumentando a saúde em 10%. Pode ser pintado em qualquer cor e habilita rastreamento de mapa permanente. Bom, sobreviventes, o colar simples, então, assim que equipado, seja na criatura, tá? Ela dá uma saúde em 10% a mais. Ela dá um buff a mais no Dino, tá, galera? Todos os colares têm um buff a mais aí, uma pontuação a mais que dá nos dinos. Vamos observar aqui nosso grifo, então. Nosso grifo tá com apenas 4.237 de saúde, tá, galera? Eu equipando um colar cravado, eu acho que tem que equipar remoto. Isso. Note que foi para 4.661 de saúde, ou seja, deu para ele mais 10% de saúde, tá, galera? Se eu for aqui e remover, a sua saúde vai voltar ao normal, tá, galera? Então, é muito interessante que quando a gente equipar esse tipo de colar, ele sempre vai ficar rastreável no mapa, tá? Igual o rastreador, que eu também já fiz vídeo no canal, ele vai ficar mostrando no mapa como estão todos lá no cantinho da ilha dos herbívoros, tá, galera? Então, o colar simples, ele dá 10% a mais de saúde. Nosso próximo colar é o colar confortável. Este colarinho confortável aumenta o entorpecimento em domínios equipados e adiciona sua localização no máximo. Então, se eu equipar aqui, ó, note que o seu topor subiu para 39K 113.1. Quando eu removo, o seu topor é de apenas 31. Com a bandana, ele subiu para 39, galera. Então, ele deu o buff aí de topor no Dino. Aqui não fala a quantidade, a porcentagem correta, só fala que aumenta o entorpecimento, tá? E uma coisa legal desses colares, galera, é que você vai encontrá-los apenas na loja do jogo, tá? Todos estes colares. Antigamente, antes deles reformularem totalmente a lojinha do jogo, dava para você entrar e comprar o colar
quando você quisesse com Amber, tá galera? Todos os colares são comprados com Amber. Se não me engano, o mais barato é o metálico, tá? De 25 Ambers. E o mais caro, se não me engano, é o Gold de 100 ou 200. Se não me engano, o Gold é de 200 Ambers, tá galera? Então é um pouquinho caro, mas cada colar tem o seu preço. Isso antes, né, claro, deles redefinirem totalmente a lojinha do Ark, a gente conseguia entrar e comprar os colares aqui no Popular. Agora, galera, não é todos os colares que aparecem aqui, ó. Como, por exemplo, aqui só temos a bandana com 35 Ambers e a corrente de ouro, né, o colar Gold com 200 Ambers. Não temos aqui o metálico, não temos o cravado, não temos o simples, não temos o cone da vergonha, tá? Porque esses colares o Ark Mobile disponibiliza aqui na lojinha, ó, nesses dois primeiros itens aqui, ó, que vocês estão vendo. Um aqui, ó, é o lobo e o outro aqui é um que eu já tenho, que é o pimentão. Então sempre é o Ark que vai disponibilizar elas aqui durante aí o determinado tempo, tá? Eles nunca falam quando vão anunciar, só no loot drop do mês, tá? Que eles falam qual vai ser e pode ocorrer de sair esses colares aqui. Mas os únicos colares até então que vocês conseguem comprar é apenas o Gold com 200 Amber ou o bandana com 35 ombros, tá? O restante você não consegue encontrar na lojinha aqui, a não ser que o Ark coloque, beleza? Então, continuando aqui, já falamos do colar simples, já falamos do confortável, agora vamos falar da bandana. Essa bandana macia melhora a aerodinâmica do seu dino em 20% de aumento de peso, além de dar aquela aparência esportiva. Inclui rastreamento no mapa completo. Então, se a gente equipar a bandana, note que a velocidade de movimento do nosso grifo foi para 241.6. Removendo a bandana, a velocidade do nosso grifo cai para 201, galera. Equipando a bandana, ela vai para 241. Ou seja, ela dá 20% de aumento na velocidade aqui do nosso dino, tá galera? Então, a bandana dá aumento de velocidade, o colar confortável, aumento de entorpecimento, o colar simples, aumento de saúde, certo? E agora temos o cone da vergonha. O hilante cone da vergonha ajuda a impor obediência, fornece 30% a mais da capacidade de peso a uma doma equipada. Cuidado, domas equipadas não podem comer mais por conta própria. Então isso aqui é algo interessante, porque aumenta de peso e ao mesmo tempo faz com que o dino não coma. Coma, galera. Então, ó, observando o status do nosso grifo. Nosso grifo, ele tem 1.98k de peso, como vocês podem estar olhando. Então, ó, observando o nosso Ketsu, o nosso grifo. O nosso grifo, ele tem 1.98k de peso sem o colar. Se eu vier aqui, galera, ó, e adicionar o colar da vergonha, deixa eu equipar. Ah, o colar da vergonha, equipe-o. Por que que não tá dando pra equipar o colar da vergonha? Ah, acho que o colar da vergonha não dá pra pôr em grifos. Ah, ele não dá pra pôr em grifos, galera. O colar da vergonha não dá pra pôr em grifos, galera. Ele só coloca em dinos como Argentavis e Quetzal, tá? Mas eu vou colocar ele em algum outro dino aqui pra vocês verem como aumenta o peso. Então ele dá 30% a mais da capacidade de peso e quando o dino está equipado com ele, galera, o dino não consegue comer, tá? Então é muito interessante que você equipe, utilize e te retire o colar para o dino poder comer para ele não morrer de fome, tá? Temos agora o colar metálico. Transforme sua doma em um tanque com 50% de armadura e mais 50% de XP com esta colar decorrente de serviço pesado, que também permite que você acompanhe seu paradeiro no mapa, galera. Então note, quando a gente equipar, ele vai aumentar, ó, armadura, galera. O nosso dino, ele tem, ó, aqui em cima a gente poderá encontrar armadura. Oh, olhe para o lado, meu querido. Role pra cá. Eita.
Não quer rolar, não. Vamos abrir aqui de novo. Aí, ó. Note que o Natsujin, ele possui 0,1 de armadura, tá? E aqui ele fala também que aumenta mais 50% de XP, ganho de XP. Então, ó, vamos equipar. Note que o nosso Dino agora foi para 50 de armadura. Se a gente remover o colar metálico, ele tem apenas 0,1. Então, o colar metálico, além de dar mais 50 de armadura, ele ainda dá mais 50% de XP, galera. Excelente para quem quer farmar aí e deixar ir upando o seu dia. Temos também o mais importante de todos, galera: o colar Gold. Branquiaberto, o colar da criatura definitivo, a corrente de ouro aplica as vantagens de todos os outros colares combinados e nenhum dos inconvenientes. Ou seja, galera, um colar Gold vai dar 50% de armadura, 50 mais de XP, 20 mais de aumento de peso, vai dar aumento no entorpecimento, vai dar aumento de 10% na saúde, mais 30% da capacidade de peso do nosso Dino. Então, note se a gente equipar o colar Gold, tivemos aumento em saúde, aumento em estamina, aumento em peso, aumento em dano, aumento em velocidade, aumento em topor. Vocês notaram, galera, que a comida ela subiu um pouquinho aqui também, ó. A comida ela deu uma subida também, galera. Por quê? O colar cravado, que é justamente o que a gente não tem aqui para mostrar, ele dá aumento na comida, tá, galera? Ele aumenta os status de alimento pro Dino comer. Então, recapitulando desde o início, galera. O colar simples, ele dá 10% em saúde. O colar metálico, 50 de armadura e 50% de XP. A bandana, 20% de aumento na velocidade. O colar confortável, aumento do entorpecimento. O colar simples, aumento de saúde em 10%. O cone da vergonha, mais 30% da capacidade de peso. E o colar Gold, todos eles juntos em um único colar. Por isso que ele é meio carinho, tá, galera? Eu vou dar um teleporte lá na minha base para mim pegar um Quetzal para mim mostrar para vocês o cone da vergonha do aumento de peso. Bom, sobrevivente, estou aqui na minha base, estou com o meu Quetzal, tá? E vou mostrar para vocês, ó. O nosso Quetzal hoje, ele tem 6.810 de peso, sem nenhum tipo de colar, sem nada, como vocês podem ver. Tem 6.810 de peso. Quando a gente vai vir aqui para colocar o cone da vergonha, o status de peso dele vai aumentar. Note que tinha 6.800, agora temos 8.800, galera. Note que o cone da vergonha dá para ver ele de longe. A partir desse momento, o nosso Dino ele já não está mais alimentando, tá, galera? Todos os colares que você colocar nos dinos dá para aparecer, tá, ó. Vamos tirar, por exemplo, o colar da vergonha e vamos colocar uma bandana, por exemplo. A bandana consegue. A bandana, cadê? A bandana, eu acho que ela é a única que não aparece, né? Não, eu não cliquei na bandana, né? Ó, o colar simples, ó. Notaram um colar simples aqui? Deixa eu colocar aqui agora, por exemplo, o colar Gold. Estão vendo o colar Gold? Então, todos os colares aparecem aí nos dinos, tá, galera? O colar Gold aqui, por exemplo, ele deu aumento de tudo, é, de saúde, estamina, de peso, de dano, de velocidade de movimento, tá, galera? Então, é muito legal os colares. Lembrando, galera, que os colares também dá para ser adicionado nos nossos personagens, tá, galera? Aqui na base dos bruscos, você vem e adiciona eles. Porém, os colares não aplicam os efeitos que dão nos dinos, tá, galera? No nosso personagem, ele é apenas mera decoração, como vocês podem ver aqui, ó. Um colarzinho ouro, apenas mera decoração. Não aplica nenhum tipo de atributo e também não mostra o nosso personagem aí no mapa para outros membros da tribo, tá, galera? Ele é apenas simples decoração para a gente sobrevivente, mas para os dinos, eles realmente funcionam.
Para equipar qualquer cola é muito simples, galera. Só você vir no painel do Dino. Aqui tem uns trajes, aqui temos onde colocamos armaduras. E aqui dá para você selecionar aí os seus colares e equipar. Sempre quando você equipa e desequipa, vai, galera, ele sempre volta para o inventário do Dino, tá? Então você tem que pegar aqui e arrastar ele de volta para o seu, se quiser que ele volte aqui para o seu inventário, tá, galera? Então, esses aí foram os colares aqui do Ark Mobile, tá, galera? Atualmente que temos, quem sabe de futuras atualizações aí teremos novos colares, certo? O vídeo de hoje então foi mais para falar sobre os colares que temos aqui hoje disponível no Ark Mobile. E você aí, deixa nos comentários qual é o seu colar favorito, galera. Eu quero saber. Deixe nos comentários aí que eu vou estar lendo, comentando e curtindo, certo? O vídeo de hoje então vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito, para não perder nenhum vídeo. Tô ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. E fui!